em Busy Surfing. Salve, rapaziada! Sejam muito bem-vindos ao meu canal Busy Surfing. Hoje estamos aqui em dia chuvoso, na cidade de Joinville, onde fica meu patrocinador, né, a Oceano Surfwear. Quem não conhece o trabalho da Oceano, vai conhecer um pouquinho hoje, antes da sessão de surf, né? Eu sei que vocês gostam muito de ver sessão de surf, quebraceira, principalmente quando é a caça às ondas, caça ao swell, né? Mas hoje eu terei a oportunidade de mostrar um pouquinho de como que é fotografar a coleção. Acabei de cortar o cabelo lá, ó, no Haroldo. Obrigado, Haroldo Barber, tamo junto. Então nos acompanhem, que a gente vai fazer umas fotos no estúdio, encontrar Marcinho David, Luiz Mendes, Jefferson Júnior, toda a molecada. E provavelmente, né, o surf vai vir na sequência. Vambora! Escondendo a chuva aí. Belezinha aqui, ó, o menino. Olha o menino, onde é que ele tá? Fernando Noronha. Trabalho irado, meu brother Marcinho David. Que é a área de expedição, onde saem todas as peças diretamente para as lojas e diretamente para sua casa. Agora vamos subir aqui. Aí em cima fica a parte de costura e a gente vai até o estúdio, né? Estúdio fotográfico. Provavelmente elas estão, a galera toda aqui, no horário de almoço, né? Mas ó, aqui é uma parte, né, da costura, da parte de fabricação. Né? Bora. Bora. Lembra aquela da perna ali? Isso, eu quero que você ponha uma perna mais pra frente assim. Isso. Ah, aí, vagabundo. Esse aqui é o gangsta. Olha lá. Tá no vlog. E ali, ó, olha pra vou apresentar a galera aí, ó. Fabiano Teixeira, estilista, nosso fotógrafo, guru das lentes. M. David, aí a galerinha do marketing, Éder. Quero ver Potira, tá, cadê a Potira? Mundo, então? Potira. Qual é o nome? Nome? Letícia. Ah! Viu? Ô, brother. Esse aqui vocês não conhecem. Eu tenho um prometido contigo, né? Que prometido contigo, cara? Eu mal chego pra pedir foto, coisa. Comentou lá na minha foto. Passa a bateria que tem caixinha de roupa depois. Tô esperando. Não, volta aí pra mostrar, cara. Não foi bem isso que eu falei. Eu falei, vai pra final, que eu garanto a roupa B. Já me deu. É, o bicho já, tipo, caralho. Caralho, mas isso foi uma motivação que, né, pô, o cara não pagar, desmotiva o cara. Desmotivado. O que é o legal nessa peça? É os detalhes dos brancos dela também. Só viram mais isso. Que garoto. É isso, rapaziada, essa foi a sessão de fotos no estúdio. Pode ver que tinha que ser no estúdio, o dia tá fechadaço, mas amanhã o tempo abre e acho que vai ser altos dia, talvez role um surf também e as fotos externas da coleção de inverno da Oceano. Vambora. Valeu, boa sorte, boas ondas, tô indo. Abriu tudo. Agoniado. Bora. Encontrei o brabo ali já, Leleco, aqui da Penha, a fissura, o menino tá aqui, ó, tripé, prancha, o Lucas tá se arrumando, e é isso, bora pra área. Caramba, galera, acho que tem altos tubos, tô nem acreditando que a galera do Oceano atrasou, e eu vou ter esse tempinho, tá terral, deve ter 1 metro de onda, tô indo com essa proilha aqui, ó, 5.7, diretamente do Prancha Nova, .com.br. Quem tem me acompanhado lá no Instagram sabe que eu tô testando várias pranchas, muito irado. Só agradecer a galera toda do Prancha Nova. Quem não conhece o site, tem o link na descrição aqui do YouTube.
Beleza? Lá tem várias análises. A gente vai lançar também alguns surf reviews, né? E enfim, muito conteúdo pra vocês. Vambora que tem altas ondas. Vambora! Ó, tô com long, short John, que eu cortei. Era um long, tava ficando velho. Falei, vou cortar. Deixar, né, mais uma opção de roupa de borracha aí. Cara, tá terral lindo, coisa mais linda. Vamos! Caramba! Textura do mar tá bizarra. Altas ondas. Que isso? Olha, olha! Que isso?
E ó, dos primeiros videomakers, antes de vlog, antes de qualquer coisa. Sabia que um dia ia trabalhar com ele de novo, ó. Ainda bem que eu fui pra água, ainda bem que a turma da produção se atrasou. Altas ondas, vento terral. Obrigado, galera de Penha toda. Leco, Kim, rapaziada, recebeu o menino de braços abertos. E tudo deu certo, né? Tudo conspira. Agora eu vou fazer a produção de fotos da coleção Oceano de Inverno. Vambora, vou me trocar, comer meu almoço que chegou aqui, ó. A aguinha, tomar aquele Opa Power pra ficar ligado. Vambora, vamos nessa. Produção rolando. Olha o que está acontecendo ali atrás. Sem ninguém. Alta zona, galera. Já bem que consegui surfar hoje seguir. Rapaziada, sessão brutal aqui em Penha, muito bom rever os amigos, surfar essa onda. Foi a melhor condição que eu já surfei por aqui, né, nessa região. Pô, deu muita onda boa, altas imagens, produção de fotos pro meu patrocinador principal, Oceano. Quem gostou, né, da coleção de inverno, do que viu, pode acessar o site da Oceano, www.oceano.com.br. Tem o link na descrição também. Se quiser comprar a minha coleção Busy Surf, tem o link da collab aqui na descrição do YouTube também. É isso, se gostou do vídeo, curte, deixe seu comentário, o que você achou, né, dessa sessão. Também faz o seguinte, comenta se você curte um pouco ver os bastidores, né, a visita na fábrica, os bastidores de uma produção, de uma coleção, além, é claro, do surf. Valeu, se inscreve no canal, até a próxima segunda-feira, às 20 horas. Tamo junto.